Fala galera, beleza? Gregory Mota aqui e hoje eu estou direto da luthieria da Ponto do Músico e vou mostrar para vocês os detalhes de como funciona a operação aqui na luthieria. Luthieria vem de luthier. Luthier é uma palavra de origem francesa. Luthier é o médico dos instrumentos musicais, é quem constrói o instrumento, quem aperfeiçoa o instrumento. E aqui na Ponto do Músico nós temos uma luthieria especializada em manutenção de instrumento, especializada a tornar os instrumentos musicais melhores, mais confortáveis para tocar também. O que acontece? Um instrumento, ele viaja o mundo todo até chegar na mão da gente, até chegar na loja, E é muito comum, quando o instrumento chega na mão da gente, não apresentar conforto para a gente tocar, E a Ponto do Músico, com essa visão de excelência, com a missão, com essa preocupação de oferecer o melhor para o cliente, vem com essa ideia que, na verdade, é uma realização de um sonho. Porque antes de estar do lado aqui da posição de quem vende, nós fomos e somos clientes também. Eu, quando fui comprar o meu primeiro violão, eu sofri porque o violão era duro demais e eu achava que aquilo ali era incapacidade minha de conseguir fazer os acordes. A pestana era um sofrimento. E aí essa proposta da luthieria faz o quê? Deixar o instrumento prontinho para tocar. Aliás, essa é a palavra-chave, um instrumento regulado e pronto para tocar. Estou aqui com um instrumento na minha mão, que é um instrumento muito conhecido, um instrumento muito vendido, no Brasil todo, e ele está aqui do jeito que chega para a gente aqui na loja, que é o jeito também que quem compra à distância, compra online, recebe em casa muitas vezes, E quando a gente vai olhar aqui, pode vir aqui, querido. A gente percebe que há uma distância muito grande entre a corda e o braço do instrumento. Para conseguir fazer a nota aqui, tem que fazer muita força. E é nesse momento aqui que o leigo, o iniciante... E interessante abrir até um parênteses, tem gente que se torna um profissional sem saber desse detalhe, que o instrumento ele pode, todo instrumento pode ser confortável para tocar. Então é assim que a gente recebe muitos instrumentos de várias marcas, Na verdade são exceções as marcas que já chegam para a gente num ponto interessante para tocar, E aí a gente monta essa estrutura, que eu já vou mostrar os detalhes dela para você, Para fazer esse tipo de trabalho. Aqui está um contrabaixo também da mesma marca, Esse aqui passou pela luthieria, foi vistoriado, foi ajustado, regulado e apresenta sim o conforto para tocar, Se for olhar aqui a questão do braço, a diferença é muito grande, está bem confortável para tocar. Para quem é iniciante, faz toda a diferença. Para quem já toca, para quem é profissional, também faz toda a diferença, porque facilita o desempenho, Esse aqui já está, que compra esse instrumento aqui, já recebe em casa ou vem na nossa estrutura, Vem até a loja física e já leva o instrumento pronto para tocar. Vou mostrar para vocês o detalhe de como funciona essa estrutura. Vem comigo. Então, gente, cheguei aqui no balcão, aqui está o Paul McCoy. Paul McCoy é o nosso luthier master, Ele é o cara responsável aqui por essa estrutura, responsável por cuidar dos instrumentos, inclusive por treinar e capacitar essa equipe, Que está só crescendo, a demanda está aumentando, a gente tem atendido o Brasil todo, graças a Deus, Então é isso. Ô, Paul, o que está acontecendo? Que violão é esse aí? É da loja? É de cliente? Esse aqui já é um violão de cliente.
Santa Camini. Esse é o EG440. Beleza. É só um tanto que você gravar quem é quem, né? Mas tá. É, esse violão estava com problema no circuito, então fizemos uma revisão no circuito dele. Mais retífica de traste, todas as regulagens para poder ficar no vivo. Então agora eu estou só hidratando para poder colocar a corda nele e regular para a corda, né, no caso que a gente vai usar. Esse aí está em qual corda aqui? Essa está um Enibal 012. Ah, legal. Aliás, lembrando, gente, ó, essa aqui é uma corda americana com padrão altíssimo e a gente tem um mix muito variado, com muitas opções de acessório também para tunar um instrumento, deixar o instrumento melhor, né? E inclusive, como o Paul falou, né, esse aqui é um instrumento de cliente, ou seja, a nossa luthieria também atende os nossos clientes que já têm o instrumento. Às vezes você tem um instrumento em casa, tem um valor sentimental, você gosta dele, né? Você pode deixá-lo melhor aqui com a Ponto do Músico também, né? É diferente do trabalho que a gente também faz, que é o compromisso, né? Compromisso com você. Comprou um instrumento numa loja especializada, você recebe o instrumento ajustado, regulado e pronto para tocar. Eu vou aqui numa outra bancada para mostrar para vocês um instrumento que inclusive está em processo, o cliente acabou de comprar o instrumento e daqui a pouquinho vai receber em casa prontinho para tocar. Vem comigo. Então, gente, eu tô aqui na bancada do Binho. Binho, que é um grande músico, né, e também faz parte da equipe da luthieria do Ponto Músico. Beleza, Binho? Beleza. Conta pra gente aí o que que tá rolando nesse baixo aí, né? Qual é o processo que esse baixo foi submetido? Esse baixo, ele está passando por uma regulagem geral. E o que é uma regulagem geral? Regulagem geral é quando nós fazemos a regulagem do tensor, que determina a altura das cordas, a regulagem do nut, que facilita para o músico tocar, principalmente nas primeiras casas, a regulagem da ponte, que é dividida em duas partes, a regulagem dos carrinhos, que também determina a altura das cordas, e a regulagem das oitavas, para o baixo ficar afinado em toda a extensão do braço, certo? Então isso, e a regulagem dos captadores. Então essa é uma regulagem geral. Todo instrumento que é comprado na Ponto do Músico recebe a regulagem geral. Essa regulagem dos captadores é o que? A altura do captador altura em relação à corda? É, a altura do captador que determina o timbre do instrumento. Olha aí, sensacional. Tá vendo aí, gente? Que diferença que é. Olha só, é outra experiência você comprar um instrumento numa loja que vende guarda-roupa. O instrumento vai chegar pra você de um jeito assim, ó. Eles nem abrem a caixa e chega pra você alguma coisa. Aqui na Ponto do Músico é realmente diferente. É um trabalho que é feito, é muita energia que é empregada nisso, tá? Pelo compromisso da sua satisfação de você comprar um instrumento e recebê-lo pronto para tocar, para que você seja feliz com o seu instrumento. Muito bacana, né? Seguinte, ó, muita felicidade, tá? Mostrar os detalhes da nossa estrutura para vocês. Então, a Ponto do Músico é isso que você está vendo, é o compromisso com a excelência, né? Uma loja especializada em instrumentos musicais, áudio profissional e acessórios. Essa foi a luthieria, tá? E eu aproveito para fazer um convite para você. Você que é daqui da Grande Vitória, você que é do Espírito Santo, venha conhecer a nossa estrutura de lojas físicas, vendo o nosso palco tirar um som com a gente. Você que é de longe, você pode entrar em contato com a gente através do nosso site, pelo nosso delivery, e nós teremos esse compromisso de oferecer, de levar até você o melhor dos instrumentos musicais. Obrigado e até o próximo vídeo.